Sérgio Oliveira Rosa. Bola rolando já para Fortaleza e Caxias aqui no Complexo Maracanã. Dá o Jean ali mais forte. Aqui pelo lado direito, para o primeiro movimento do jogo. Do Fortaleza, quanto também do Ricardo, é um prazer estar com vocês aqui no estádio do Cubaitão e a expectativa é boa, né? Porque o Caxias foi o presidente da categoria do Brasil, já ter perdido alguns jogadores para a equipe profissional, a comissão técnica caxiense que visa uma boa campanha e o Fortaleza já viu, né? Um time que realmente sempre trabalha bem nas equipes de base. Nós tivemos uma surpresa desagradável tendo o São Bernardo em campo. Na primeira partida, o São Bernardo empatou 0-0. O Literal, que teoricamente seria o adversário mais fraco nesse grupo, mas a coisa não foi assim. O São Bernardo teve oportunidade, não teve oportunidade de transformar em gols. Mas que antes do decisão, temos o para que você possa exercitar sua garganta. Vamos lá, soltar a garganta. Primeiro gol de 2003. Escanteio do Caxias lá do lado direito. Vai o Ramon Reis para a cobrança. 0-0, Fortaleza e Caxias aqui, São Bernardo do Campo. Adversário, a gente tem Fortaleza.
Tudo ali, chão. É um gramado aí muito bom. Aquele que é o gramado? O já tinha destacado anteriormente, o gramado foi derrubado. Você já tem no tudo de cor, né? Não tá tendo nenhum. Você falou? Tem um delivery só pra ele. E o Galter, eu tenho um delivery lá dentro. Esse ano todo se importa. Sempre que não era assim, eu não tenho um delivery. Não, só pra ele. Esse é o Edinho aqui que eu não tenho. Esse é o de bola, tá vindo a 10 e o Porto Alegre é o Edinho. Caramba, marcação. Passar é isso. Ô, oh, tá louco, o banheiro tá lotado. O banheiro não dá pra ver nada. Tem a placa na frente. Aqui, ó, vamos subir nesse banheiro. Vai começar a ver. Número 10, hein, Fernando? Né? Jogador, isso é muito bem, meu amigo, lembrando que essa competição é o verdadeiro vestibular dos jogadores dessa categoria. Então, aqui a oportunidade vai ser utilizado para os equipes profissionais o desafio. Agora, ele está chamando a atenção, minha mãe habilitou, toca a bola, sabe que é uma bola por trás. Bom, meu amigo. Vai ele de novo com a bola, Edinho. Na esquerda, cortou bem ali o Everton. Capa de chuva, capa! Capa, capa!
Tudo.
dá uma chance, pega lá pra dentro, largou lá, ó. Lá do banheiro, lá. Ontem eu tava assistindo o jogo do Vasco com o Botafogo de Ribeirão Preto, falando nessa questão de estatura, o goleiro no Botafogo parecia muito baixo. Não, continuando com o rodo. Parece que ele tinha 1,80m, no máximo 1,32m. Olha, vou te contar, hein? O grande Valdir Joaquim de Moraes é um goleiro baixo, muito bom goleiro. 1,75m no máximo, mas não perdia uma bola aérea. Goleiro seguro, não soltava. O goleiro é todo que jogou 10 anos no Palmeiras. Hein? E hoje está em Porto Alegre, seu amigo. Voltou para o Rio Grande do Sul, a sua terra natal, e vive lá para o seu caminho. Puxa o Valdir já. Posso de bola para a equipe do Caxias aqui no campo de ataque. Olha o Caxias, Caxias. Pô, não dá para apanhar no banheiro não. Fortaleza, boa, Jurandir Martins, mais de 21 segundos do primeiro tempo, 0-0, tudo na mesma. É, continua, é o vídeo do tempo, que as duas equipes só partem no contra-golpe, a defensiva que errava vai se complicar. Então, a chuva parou, o time já foi tranquilo, não há mais problema de chuva, e vai ficar isso aí. Nós esperamos que o gol saia de qualquer maneira. Né? O Antônio Ostáculo disse que Jurandir é de Caxias do Sul. Nascido em Caxias do Sul, olha só. Os comentaristas de Caxias do Sul. Olha o chute, a bola vai pela dentro. Jurandir, então, deve ter presenciado muitos clássicos Caju. Caxias versus Juventude. É muito mais Flaju. Antes o Caxias era chamado Grande Esportivo Flamengo. Ah, e depois, na década de 70, passou a ser Caxias. E o Juventude se licenciou do futebol. E acabou realmente ficando um período fora do futebol. E aí o Flamengo achou por bem, vamos usar o nome de Caxias, que a população toda vai ficar ao nosso lado. Está dando 2 anos e o Juventude voltou. E agora é Caju. Muito bom, muito bom. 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 Muito Bruno Freitas. Opa! Valdeir, deu toque ali, Antônio. A chuva voltou, segundo os relatos de Antônio Eustáquio. Lá na falta ali pelo Oliveira. 0-0, Fortaleza e Caxias. Copa São Paulo de Futebol Júnior 2013. 23 minutos e 30 deste primeiro tempo. Equipe do Fortaleza aqui disputa. Sidney jogando na frente do Edinho. Lá vai o Edinho, olha o Edinho, na perna direita. Tem como ir da vaca, meu. Atenção mais a cara, mais a bola. Sobrou com o espaço. Ali o Sandrinho, e a bola vai de novo para o Edinho. O Jato agora vai ser jogado pelo Max, goleiro do Fortaleza. Chuva volta aqui, São Bernardo. Lançamento para o Sandrinho. Vem Sandrinho, pé direito na bola, bateu, olha o e a bola vai para fora. Quase o primeiro gol do Caxias. Os dois destaques, quase que o Marcos fica com as penas na mão. Alô? Sim, tá fora do jogo. Vamos ver fora só. Não, só fora mesmo, isso mesmo. Campeio para a equipe do Caxias. Isso mesmo, parte. Tá bem, tá bem, tá bem. Caiu um pino na cara do Juliano. Volta, ele trava. Volta, volta, volta.
Caxias. Passa contra a gente aqui, a bola com o Caxias e o Caxias.
do Léo. Fique com vocês. Cartão amarelo. Bateu, rasteiro na trave, rebate com o gol, na defesa. Isso é o chute de longe do Romário, ela bateu na trave, então o obstáculo quase o Fortaleza na frente. Não, o chute na trave fundo. Depois você fez. Agora, quick de 2 ou 5. Agora, esse gramado molhado facilita o chute de longa distância. É um problema muito grande para os goleiros, né? Batendo o chão, a bola reagindo pega o efeito, desliza facilmente, quase emocionou ali o gramado. Uma boa chance para cada lado já. Cruzamento de Marcelo Pastel, saiu mal. Naturalmente, essa bola sai pela outra. Mais de 31 minutos. Melhorou agora o jogo, hein, Juliano? Já tivemos já duas oportunidades desperdiçadas pelas duas alternações, mas o gol que a gente espera realmente não acontece. Eu vou começar com o segundo tempo no mercado. Vem Fortaleza pela direita, Bebeto. A marcação do Jansson. Bem, né? Retrai um pouco com o Sidney. Saiu do lado do outro lado. Pegou o Mário antes do Lazaro. Olha o Raul Esteiro na saída de bola. E a equipe do Caxias. 4-2. Tocou o Edelar. Fortaleza. 4-1. Pressionado do lado do Romário. Terminou no gol. Fez a pipa. Romário. Caiu, chute de longe, desvio, pássaro. Chute de longe ali. Quase. É muito bem trabalhada a bola, né? E se for uma distância que realmente é grande chance de sair o gol. Agora eu quero chamar a atenção do Marcelo Castelo. Né? O tamanho não é do primeiro. Ele é uma grande tipo de cachê. 1,64m. Ele falou que joga muita bola, né? Sabe jogar. E reclama. Chama a atenção do jogador. Da sua equipe. Vem Caxias, que longe o chute ali. Era um bom direito. Era uma grande presença da equipe. Vem Caxias do Sul. Chute bloqueado. Um placar em branco. Em São Bernardo do Campo. Sem chuva agora, Antônio? Melhorou a questão. Chuva, 33 minutos e 30, primeiro tempo de jogo 0-0. Fortaleza e Caxias. Do lado esquerdo da defesa do tricolor do Ceará. O Romário antes de encher o placar pelo campeonato. Charles na cobrança. Era pro Romário. Sabendo Oliveira. Edinho, olha o que o Edinho faz, olha ele aí, mais uma vez, né, Edinho? Aí o árbitro não marcou nada. Lá no esquerdo vem aqui o Diego Hoffman. Passa no gelo. Já com o Roy aqui. O Léo, capitão. Ataque 2. O Lula pediu novamente os paróis. O volante Léo ali pelo lado direito. Parou a chuva. O Bebelardo para a bola para o lado. Direito do ataque. Olha ele aí, Marcelo Pastel. O Sandrinho, passou por ele.
administrando ali, né? Que bom, mas daí pra Oliveira. Sim, senhor. O Charles. O lançamento na parte lá pro Romário. E a marcação do Everton. Bem grande. Romário. Aí o Diego no chão, o Alves com a bola não foi na linha e segue o jogo. Sim, senhor. Lançamento pro Diego Hoffman. Lateral esquerdo com o Caxias. Os atacantes muito marcados ali no Caxias. Aí o Caxias volta pro Sandrinho. Só que o Caxias tá jogando tiro de reta pra ele. É CTI TV. Seu time na rede de liga. Jurandir Martins. Zero Pastel e o Sandrinho. Bom jogador. Agora, embora não tenha o prazer de ver o primeiro gol, mas pelo menos a gente sentiu o Caxias que estava na mão da bola. Vai tocando os passos, vai se deslocando e sempre com a liderança do Marcelo Pastel. Eu acho que está mais credenciado o Caxias no momento, pela maneira de jogar, de chegar ao gol e do ponto a ponto. Aproveita o Porto, ali com o golpe de karatê, o jogador Oliveira, a bola sai pela linha do lado. Concentração aí no banco, nos bancos dos dois times, de São Paulo. Moreira, nosso Guina. Nosso grande Guina Moreira, um grande abraço para ele.
Pega o livre do Fortaleza no campo de ataque. Sidney. Mas atrás com a bomba. Lançamento aqui para Edinho. Antes dele, o Jansson para fazer o corte. Temos 40 minutos desse primeiro tempo. 0-0, Fortaleza e Caxias. Lançamento do Reuter para o Zandrinho, melhor para o goleiro Max, da equipe do Fortaleza. No Fortaleza, Antônio, alguém mais ou menos nervoso com essa estreia? Disputando aí essa Copa São Paulo, que dá uma ajuda a mais aí para a equipe ficar mais assentada em campo. Até porque foi a última oportunidade dele, a partir de agora, ou vai funcionar ou vai trabalhar. Ou não vai mais, exatamente. Antes de vir para cá, eu estava ouvindo uma entrevista do Riverino que ele falava exatamente isso. A equipe, o jogador já depois de uma determinada idade, se vê que não dá para coisa, ó, pode ir embora, pode fazer outra coisa, porque jogar bola não dá não. Cara, por isso que sempre é considerado que os jogadores da equipe de base procuram ter um estudo, um curso, porque não sabe, ninguém sabe, ninguém garante que ele vai se tornar um grande jogador, um jogador até de seleção brasileira. Arremesso aqui para a equipe do Caxias. 42 desse primeiro tempo, 0-0. Sandrinho. Jogado perfeito, chegou bem Oliveira, acabou com a brincadeira. Romário, ela saiu para o lado. Já começa com Caxias. O Bruno Freitas na cobrança. O Pastel ali na frente. O lado esquerdo. Valdeirinho. Vem Valdeirinho. Bateu. Pensada com o jogador. Ela sai pela linha de fundo. Esse canteiro está no estádio. Vamos jogar o Valdeirinho. O próprio Valdeir na cobrança. Mais uma vez, segundo o próprio Everton. Vem o goleiro do Fortaleza. Agora foi o Jansson. Chutão pra frente. Buscando justamente o Valdeir. Vem o 7 do Caxias. Agora aqui com o Jansson. Agora aqui o Diego Ralf. Jansson. Everton. SBI TV, seu time na rede mundial. Tem o Sidney dominando para a equipe do Fortaleza. Pergunta para o Jean. Vai bater, Pablo! O goleiro do Caxias espalhando. Jean quase, quase ali na entrada da área. Antônio. Isso, Pablo, indo embora, hein? Já no finzinho desse primeiro tempo. Girandinho. Vamos aguardar realmente o intervalo, os dois treinadores procurando aí uma melhor tática das suas equipes para chegar ao gol. Nessa primeira etapa. Apenas duas oportunidades de cada equipe que nós tivemos aí de gol e a coisa não aconteceu. Então vamos esperar realmente para a segunda etapa, porque daí é derradeira, né? O empate não interessa as duas equipes. Não importa a vitória, porque a gente sabe que cada grupo só classifica o seu primeiro colocado. E sete melhores segundos colocados de todos os grupos. Então a situação não é fácil. Esse que é o grupo P da Copa São Paulo de Futebol Júnior na sua 44ª edição.
Corinthians é o atual campeão, já tem 9, já tem 8 conquistas da equipe do Parque São Jorge. Talvez domina o Marcelo Castelo. E aí, em cima dos 45 minutos, o Thiago de Oliveira Rosa completa o final desse primeiro tempo aqui em São Bernardo do Campo. 0 para o Fortaleza, 0 também para o Caxias. Partiz nesse. Boa, Antônio, vamos lá. Beleza, não tivemos alterações tanto para Fortaleza quanto para Caxias. Começa o segundo tempo aqui em São Bernardo do Campo. Esperamos que no futebol sim. Esperamos, é verdade, realmente. Esperamos que no futebol tenhamos um pouco de alterações, é verdade. Começa o segundo tempo aqui em São Bernardo. 0 para o Fortaleza, 0 para o Caxias. Nenhum sinal de chuva aí, né, Antônio? Graças a Deus. Lateral para a equipe do Fortaleza do Caxias aqui no campo de ataque. Primeiros movimentos dessa segunda etapa aqui em São Bernardo do Campo. Vez a bola sair pela gente lá do arremesso pro Fortaleza. Registrar aqui um grande abraço para todos os internautas que nos assistem, meus caros amigos Jurandir e Antônio Eustáquio. Temos mais de 3.500 acessos aqui à nossa página do STI Esporte para se acompanhar essa partida entre Fortaleza e Caxias, né, Alex? É verdade, Alexandre Aníbal, mandando um abraço aí a Su Cristine, também o Jardel, o Daniel Martins, Daniel Souza, também todos que estão aqui lá nos acompanhando em qualquer parte deste país. STI Esporte aí, tendo sucesso em todo o território nacional. Aí o árbitro pegou uma falta aqui no campo de defesa para a equipe do Fortaleza. Oi. Escutou aí nas entrevistas de gramado que tanto o técnico da equipe do Fortaleza como o jogador da equipe do Fortaleza aí falaram bastante, Alex. Luiz Eduardo Nobre, um abraço aí para ti, Leonardo Santos também nos acompanhando, todos aí ligados no chat do STI TV. Chat do STI TV e as imagens mandadas pelo grande Telmo Mendes. Alô, Telmo, grande abraço para você, Telmo, sempre com a supervisão dos fabulosos, fantásticos Alex e Jota. E Delmo é o nosso carioca, né? Grande Delmo, carioca. Posse de bola para a equipe do Caxias aqui, o goleiro Pablo. Muito bom goleiro, Pablo, hein, Jurandir? Fez boa defesa nesse momento. Foi o que eu destaquei na primeira etapa no meu comentário, né? Um goleiro que tem um bom corte, tem boa colocação, agilidade, tem futuro. E aí a bola de goleiro, praticamente agora o Max dominando aqui para a equipe do Fortaleza. Fortaleza que esse ano fará 95 anos, meu caro Jurandir. Foi fundado no dia 18 de outubro de 1918. Então, glorioso time do Fortaleza Esporte Clube completará 95 anos de muita história para a distância. E o Ceará, que é o adversário do Fortaleza, já é o bombom. É o grande vovô Avinegro, mas o grande clássico com a equipe do Fortaleza. Lá vem o Fortaleza aqui pro campo de ataque. Esticada muito na frente, ela saiu pela linha de fundo, tiro de meta para o Caxias. O Caxias que teve o único título do campeão gaúcho em 2000, com o Tite, né, Juliano? Com o Tite. E destaque isso aí também, o Caxias, que é pela segunda vez que ele participa de uma Copa São Paulo de Juniores aqui em São Bernardo do Campo. A primeira foi em 98, jogando no estádio 1º de maio, lá no centro de São Bernardo do Campo. E revelou naquela oportunidade o Washington. Depois foi considerado aí o coração de leão, né? Coração valente, Washington. Grande coração valente. O Washington, artilheiro pelo Atlético, Fluminense, São Paulo, futebol, Lula, Lula. E hoje ele é vereador em Caxias do Sul. Olha, ele reside em Caxias do Sul, a esposa é caxiense, embora ele não seja de Caxias, ele é de Brasília, nascido em Brasília, mas está desde garoto lá em Caxias do Sul e tem empresas, né, e se candidatou como vereador, candidato a vereador e ganhou, esperando que ele tenha realmente sucesso nessa nova etapa da vida dele.
Exatamente, cara. Candango, nosso glorioso Washington, coração da Alexandre, um abraço aqui para o Jader. O Jader em Fortaleza, da torcida Leão do Pici, tricolor de aço. Grande Jader, um abraço para você e para todos os habitantes dessa linda cidade chamada Fortaleza. Vem Fortaleza, chute a bola lá para você. Do Jean, camisa 9. Assustou muito aí o goleiro Pablo. Grande abraço para todo mundo de Fortaleza. Lindíssima cidade de Fortaleza. Que terá um estádio espetacular, né? Para a Copa do Mundo e também para os jogos domésticos, né? Já inaugurado. Já foi inaugurado em dezembro. Fabuloso estádio. Quando eu estive lá em Fortaleza, eu passei em frente ao estádio. É absolutamente fabuloso o Castelão, novo estádio da equipe da cidade de Fortaleza. Então, parabéns aí para todos que estiveram envolvidos. Olha o Machado Caxias, o chute ali do Ramon Reis. O Marcos Espalma pela linha de fundo. Perigoso o chute do Ramon Reis, né, Antônio? Passamos de 5 minutos desse segundo tempo, 0-0, Ramon Reis. O cruzamento cortou a zaga exatamente do Charles, que colocou pela linha de fundo. É mais um escanteio para a equipe do Rio Grande do Sul. Ramon Reis com as suas chuteiras azuis, piscina. Está bem a caráter do vídeo hoje. Né? Escanteio mais uma vez cobrado agora. Parece que passou do ponto ali, Jurandir. A bola passou pela linha. Passou toda pela linha de lado. Foi a bola. Detalhes colocados direto do gramado do Baetão pelo Antônio Eustáquio. O Rockman agora também isolou a bola. Mais uma que cai na árvore aqui nas proximidades do Baetão. Somos de 6, vamos quase a 7 desse segundo tempo. Persiste 0-0 Fortaleza e Caxias. Vem ali o Jean. Ela vai com o Edinho. Rápido Edinho, número 10. Então, a ver o Por cento, né, a bola. Outro lado, a mesa para Caxias no campo de defesa. Por sua vez, né, Antônio? Caxias do Sul, a gente tem o Juventude, né, o grande rival aí do Caxias, e o Caxias tem um estádio centenário, né, o estádio Francisco Stedes. Né? Olha, o Ramon chegou, invadiu a área, colocou o bate! Sensacional a defesa do goleiro do Fortaleza. Ramon Reis saiu sozinho na cara do Max e colocou pela linha de fundo. Já tenho cobrado. Era o Léo que jogava. Tocou a bola assim pela linha de fundo. O time estava falando aqui, Jurandir, do estádio Alfredo Jaconi, né? Que é um belo estádio lá em Caxias do Sul. E o Caxias também não fica para trás na questão do estádio. No estádio, o Caxias leva melhor. O seu estádio cabe 140 mil torcedores, ao passo que o Alfredo Jaconi, no máximo, 25 mil torcedores. Mas são dois estádios realmente já experimentados já por grandes equipes, grandes jogos, com o Campeonato Brasileiro, enfim. Olha o Fortaleza, Bebeto, sozinho, tentou fazer a linha, perdeu para o Everton. Tenta sair no contra-ataque da equipe do Caxias. Everton, se aventurando no campo de ataque, zagueirão. Falou para o Ramon Reis. Aí para o Pastel. Aí Marcelo Pastel. Ficou a pinta, beijou o jogador do Fortaleza caído lá no caminho da rua. Segue o jogo, o jogador de Fortaleza caído e o Girassi agora tentou o cruzamento e agora ele tocou aqui na nossa área. É sim. Os jogadores parecem que estão passando a
jogador do Fortaleza em 36 minutos, 0-0, Fortaleza. É, pelo menos já tivemos uma grande oportunidade, né? Colheu o banco de goleiro, a gente pode garantir que ele não errou. Ele calculou tudo direitinho, mas o goleiro foi colocado, o Pablo, mandou para escanteio, mas foi uma grande jogada. Aconteceu aquela defesa do Cássio no Mundial de Clubes, o jogador do Chelsea colocou e foi lá buscar gol. Fazia das nossas. Cássio, sétimo colocado, pelo mundo segundo aí, o ranking da Federação de Caxias Internacional. Que está na sua cidade natal, Veranópolis, né? Gozando aí todo esse prestígio que ele conseguiu na Copa Libertadores pelo Corinthians e também pela Copa Mundial. Eu quase que aposto que ele vai ser convocado pelo vice-campeão escolar, não sei se será o titular, mas vai ser convocado agora. Muito bem. Secretaria de Esportes Lazer e Fama, substituição no Fortaleza. Sai o número 8, Bebeto. Entra o número 27, Alemão. Entrando o 27, Alemão, na equipe do Fortaleza. E percebe-se de longe que por que ele tem esse apelido, né, Júlio? É, jogador com as suas chuteiras laranjas e totalmente vermelho. Faz jus, né, o apelido. E agora esperamos também que ele tenha futebol, né, para substituir o Bebeto, que é um jogador regular para o time do Fortaleza. Em Caxias aqui pelo meio, toque era para o Ramon Reis, cortou a zaga. O bote voltou aqui com o Bruno Freitas. Lá no Caxias tem levantamento para ninguém. Max, goleiro do tricolor do PC, fazendo a defesa. Muito obrigado a todos os internautas que nos acompanham aqui no STI TV, na STI Esporte, acessando www.stisport.com.br, como o Alex já mencionou no começo aqui do segundo tempo. Muitas pessoas de Fortaleza estão acompanhando a nossa transmissão aqui pelo chat do STI TV. Continue mandando a sua mensagem, na medida do possível, o Alex vai ler aqui no ar, dando o nome e a cidade de onde você está. Muita gente de Fortaleza comentando aqui, um agradecimento especial a todos os internautas que acompanham a nossa jornada aqui na cidade. E a gente chama a atenção do pessoal de Caxias, né? Tem que estar na sinal de vida, mandando para e-mails para aqui, a gente pode divulgar os seus nomes. É, conterrâneos do Juliantinho Martins, por favor, manifestem-se. Em casa de vocês, acessem aí www.stisport.com.br. E Alex, também mandando um abraço para o comandante da equipe de esporte da Rádio Caxias, nosso amigo Gladir, lembra? O Sérgio está também sintonizado conosco. Um abraço a ele e toda essa equipe e que tenha realmente em 2013 que alcance todos os seus desejos. Cruzamento do Fortaleza na área, corta a zaga, o rebote caiu, chute do número 7 Stênio. A bola sai pela linha de fundo, escanteio do desvio ali, Antônio. Desvio ali, escanteio para a equipe do Fortaleza, vai o Edinho lá pelo lado direito para fazer a cobrança. 13 minutos e 30 deste segundo tempo, 0-0. Bote do Jansson para a equipe de Caxias. O Cílio tentou o domínio, adiantou demais, perdeu a bola para o Reuter. Está fazendo a bola com a frente para o Sandrinho. Domina ali o número 9 para o Caxias. Agora de quadra para o Caxias. Entrou Oliveira. Agora deu uma tomada, agora está batendo um bom ventinho gostoso aqui na camisa. Muito bom, melhor que ar-condicionado. Calorão durante a tarde, o primeiro jogo aqui quando o São Bernardo jogou com o Liberal, um calor bastante forte aqui em São Bernardo. Tanto que deu uma ajuda e agora a temperatura bastante agradável. Vamos mexer na bola, jogou o Pedinho, e aí estava estendo, tentativa para o Cícero em antecipação do Diego Roca. Agora novamente para a equipe de Fortaleza. Alemão, número 27. O meio aqui, o Edinho, ele viu, tocou. Vem, Edinho, preparou para a direita, fez o chute. Tranquilo para o goleiro. Deixa eu ligar rapidinho aqui para tratar com o Ramon Reis. Este está servindo, mas antes a antecipação do gol. Ainda Sidney. É o lateral direito do Fortaleza. É meio mal, apagado nesse segundo tempo, hein, Júlio? É meio perdido, né, mas eu vou observar aí que a orientação do Jorge Guedes é para chutar toda a distância. Se vê que o meio esquerdo do time do Fortaleza ficou de fora, na área, em longa distância, no meio do campo, e o goleiro
teve uma boa participação na partida e que saiu bem do jogo. Jean dominando para o Fortaleza. Atrás para o Mistério. Edinho. E a abertura aqui para o lado direito. À esquerda. O Romário. Também não apagado nesse momento. Vindo a camisa 11 do Fortaleza. Edinho. Romário novamente. O Delargo do lado dele. Preferiu um tiro de colocado. Foi um assunto que o Jorge Vélez comentou também na entrevista, a estatura do time do Caxias. Então ele quer aproveitar essa estatura do time do Caxias para não jogar bola por cima e só tentar com isso. É uma boa observação dele, porque a média de altura do time do Caxias é 1,80m. Então, realmente diferencia, né, dos demais times, principalmente dos que estão aqui no time do Caxias. Uma falta aí a equipe do Caxias para cobrar. O Marcelo Pastel na cobrança. O jogador do Fortaleza ali na barreira, o Sidney. Marcelo Pastel vai botar na área do goleiro Max. 0-0 o jogo. Marcelo Pastel. Agora tinha endereço certo. Criança, o número 4 da equipe do Caxias. Antes, o corte feito pela zaga do Fortaleza. Amigo, mandando um abraço para o Tércio Andrione. Mandando um abraço aí a todos em Milagres, no estado do Ceará. Também o Carlos Alberto conosco. O Gabriel Amaral, Alano Danger, Lucas Sampaio, tem muita gente por aqui. Muita gente mandando abraço para todo mundo que continua nos acompanhando aqui no STI Sport. Escanteio, Ramon Reis na cobrança. Muito forte, ela passou. Viu, Anderson? Com relação ao Léo, eu conversei com ele ontem no Hotel Pampas, onde eles estão concentrados. Ele já levou 3 anos pelas categorias de base de aqui de Caxias. Ele é de Juí. Juí, para quem não sabe, é a terra de Juí. Ele está tendo essa oportunidade, é a última oportunidade dele em termos de juniores. E ele se destaca em parte do time profissional, ou vai ter que procurar uma outra atividade profissional. Terra do Dunga, o técnico do Inter. Olha o Fortaleza chegando, invadiu o Jean. Já vem as armas do Caxias e tira. É do Bruno Freitas. Antônio Eustáquio, me escuta? Segue, já segue a equipe do Caxias. Opa! Opa! Alta, meu Deus! Meia dúzia da equipe do Fortaleza. Olha. Ô Antônio, as duas equipes ainda com trabalho de aquecimento aí na beira do gramado, né, Antônio? Tem a equipe do Caxias pelo lado esquerdo. É pênalti! Pênalti para a equipe do Caxias! Sai comemorando bastante o jogador do Caxias. Claro aí, Antônio. Muito bem, então cartão amarelo para o Douglas, zagueiro da equipe do Fortaleza, número 3. Fez pênalti em cima do Valdemir, número 7 da equipe do Caxias, último homem como destacado pelo Antônio Eustáquio. Vai para a cobrança, jogador da equipe do Caxias. Para a cobrança ali, número 5 é o Léo, é isso, meu caro Antônio? É o Léo na cobrança. 19 minutos deste segundo tempo. Vai Léo na cobrança. Ele bate. Partiu Léo. Secretaria de Esportes Lazer e Fama. Caxias 1, Fortaleza 0. Segundo efeito, 1 para o Caxias, 0 para o Fortaleza.
0 para a equipe do Caxias, resultado complicado para a equipe, principalmente do São Bernardo, do Paraná. Esse aí é o próximo adversário do São Bernardo, hein? A gente já sai com uma, pelo menos uma vitória parcial até agora, né? 1-0. E diga-se de passagem, deve ser na segunda etapa, procura mais um gol, de uma maneira mais consciente, né? E aí, aconteceu na penalidade máxima, entre o recurso do Douglas, infelizmente para ele, apelou o jogador do ADI, pelo muito bem batido pelo Léo, o Léo já está tão tipo de machuca. É o volante, abre o placar aqui em São Bernardo no campo, finalmente, depois de 90 minutos, mais 45, mais quase 20, sai um gol aqui em São Bernardo no campo. Não era o tipo de gol que você esperava, mas de qualquer maneira. É, valeu, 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 sua rede. 1-0 para a equipe do Caxias, gol do Léo, volante da equipe do Caxias. E mais uma vez a equipe do Caxias, Diego Hoffmann, na frente para o Marcelo Pastel. Termina com o Diego Hoffmann. A bola foi para trás, agora ficou com o Sandrinho, bateu e a bola foi para o Sandrinho. Desviada a bola aí, Antônio. Pastel vai para a cobrança, 21, quase 22 desse segundo tempo. Entre o Caxias, 0 para o Fortaleza. Pastel na perna esquerda. De cabeça do Douglas. Aqui do outro lado com o Léo. Sacou do gol do Caxias. Cruzamento, Max Altissoso. Ramon contra Ramon, vem. Uma falta. Uma falta no jogo de corpo. Jogo de corpo. Bom tempo. A infração apontada pelo árbitro. Bola novamente para a equipe do Rio Grande do Sul. Diego Hoffmann. Termina o lateral esquerdo do Caxias. O Valdeir sofreu o tempo. O longe arriscou pela equipe. O destino de meta é o Fortaleza. E o Jorge Velas aí, Antônio Oscar. Deve estar muito satisfeito agora. STI TV, seu time na rede Mundial. Secretaria de Esportes da Zona Forma, sob a intervenção da Fortaleza. Sai o número 4. Borja Oliveira. Entra o número 16, Alan. Fortaleza saindo Oliveira entrando o Laertes. Entra o Fortaleza, gol de empate. Difícil, a linha dele bem tragada, ela saiu pela linha de lado. Mais uma substituição para a equipe, vamos ver, do Caxias. Primeira substituição do Caxias, Antônio Santos. Secretaria de Esportes da Zona Informa, substituição no Caxias. Sai o número 7, Valdeir. Entra o número 15, Diego Índio. Então, aí, primeira alteração feita pelo Lucas Jocon, técnico da equipe do Caxias. Saindo o Valdeir, o jogador que sofreu o pênalti, né? O Caxias entrando o Diego Índio no lugar do Valdeir. Antônio Stark agora, vamos esperar aí que pelo menos o Fortaleza vá mais aqui. Me parece que esse número 16 lá antes é um jogador de meio para o ataque. Eu não conheço, né, os jogadores do Caxias, não sou contabilidade, mas eu acho que ele está já tentando. Já é o atacante nato. Para colocar um jogador na situação de meio de campo, para garantir, sabe muito bem que uma vitória é muito importante, não dá para fazer mais gols, pelo menos não vamos perder.
passamos de 25 deste segundo tempo aqui em São Bernardo do Campo. Opa, bola também. Sempre aquele bom jogador da equipe do Fortaleza, ele bom Mário. O Mário deu uma caída também nesse segundo tempo, né, gente? Está pensando na Dama da Federal. Posse de bola para a equipe do Caxias. Agora para o Fortaleza. Fortaleza perde aqui em São Bernardo. Vai do gol de empate. Edinho. Alemão. Menino alemão. Posta o jogo com o Laertes, que acabou de entrar. Mas aqui na esquerda. O Charles, que foi o chute contra a lateral, tira direto para o goleiro Pablo da equipe do Caxias. Alô, Pedro Silva, aquele abraço, obrigado aí pela companhia, tá me cobrando Pedro Silva aqui também, todos os tricolores do Cariri também, o Alano D'Angelo, o Guilherme, toda a galera aqui curtindo também, a Nayara Bach, beleza, amigo? Todos os intervalos acompanhando até aqui, um para o Caxias, zero para o Fortaleza. Fortaleza tentava no embora e perdeu mais uma vez a bola. Pessoal, indo embora, hein? Também está preocupado, né? STI TV, seu time na rede mundial. Falta ali para a equipe do Fortaleza cobrar no campo de defesa. Goleiro Max. É direito na bola lá na frente. Vai aqui para o Romário. Esse direito vai ser do Everton. Falta. O Romário está saindo pelo inimigo ali pelo Everton. Falta para a equipe do Fortaleza ali, bem pertinho ali a lateral, pelo lado esquerdo. Marcos ainda a bola para o Edinho ali para a cobrança. Apenas um jogador do Caxias na bola. Autorizado. Sempre pode fazer. Aqui com o Cid. Jogada na área para o Iberardo. Está aqui buscando o Gelo. Marcação, vem a zaga. Vem ali o Léo, autor do gol. O Caxias colocou a bola pela linha de fundo. Talvez em busca do gol de empate. O Alexandre Léo vem se destacando. O Fernando já fez referência. Elogiosa a respeito desse jogador e ele é realmente um líder do time, é, distribui o jogo, auxilia a defesa, tem realmente categoria, garoto. Equipe do Caxias no contra-ataque, o chute de longe ali do Rock, mas a bola foi toda a linha do de tiro de meta aqui, o Rock. A imprensa já cobrou. O Stêmio tentou fazer o lançamento lá pelo lado direito, cortou bem o Diego Rock. Ele que domina ali pelo meio de campo. Ele com o Léo, com a equipe do Caxias, jogando pênalti. Lançamento aqui do outro lado para o Ramon Reis. O domínio não conseguiu a bola sair pela equipe lá da cabeça para a equipe do Fortaleza. Caxias vence a equipe do Fortaleza pelo placar de 1 a 0. E na zaga do Fortaleza aqui com o número 3, Douglas. Isso te lembra a frisa de Fortaleza? Vocês teve na Canoa Quebrada? Não, não deu. Na Praia do Iracema? Praia do Iracema, sim, a Praia do Futuro, também daquele caranguejo fabuloso lá em Fortaleza, espetáculo. E o bairro Aldeota lá. A Aldeota foi onde eu fiquei, lá no hotel. Né? É, você sabe que lá é o reduto do Jardel, que foi grande artilheiro do time do Grêmio de futebol patrocinado. Ah, Jardel, grande Jardel. Jogou também. Aliás, eu lembro do Jardel, a primeira vez que eu lembro do Jardel foi numa Copa São Paulo, com o Vasco da Gama. O Vasco era o campeão da Copa São Paulo, jogou contra o Santos, não me lembro agora contra quem, e o ataque era o Jardel e o Valdir Bigode. Grande ataque aí da equipe do Vasco da Gama. E chegaram à seleção brasileira e grandes times de futebol no Brasil. E
Destruiu, né? Pois é. O Jardel jogou no Porto. Essa é ídolo. Mais uma vez a equipe do Fortaleza vinha. Jurandir, 30 minutos, 20 segundos, 1-0, Caxias bem melhor nesse momento. Bem melhor, né, sabendo o que quer, garantindo essa vitória parcial, 1-0. Agora é perigo. Olha aí, chegou aqui. Pênalti! Pênalti, pênalti, pênalti para a equipe do Fortaleza. É de derrubar o Rio, o número 3, Antônio Oscar, pênalti. Permanecer essa igualdade de 1-1 aqui nesse jogo, o São Bernardo empatou com o líder das duas equipes, principalmente o São Bernardo, que é o dono da casa, vai ficar muito contente com o resultado, porque a situação fica igual para todos agora, pelo menos até agora. 34:30 deste segundo tempo, vai, esses 10 minutos finais teremos muitas emoções, é o que promete, aqui Fortaleza e Caxias. 1-1 no placar do Dalton. Jogador de Júlio, o Caxias e aí o Charles colocou a bola pela linha de lá.
Pois é. A verdade é que tinha bastante. Olha aí o chute do Ramon, mais uma vez a equipe do Fortaleza. A bola para Everardo. E aí a fica na esquerda, atrás do Charles. Olha, tira a bola para o Charles. Vem a marcação do Léo. Novamente Charles. Aí é Edinho. Para a volta da equipe do Fortaleza. Agora a marcação do Diego Índio. E o toque do Sandrinho com a linha do lado. Mais uma substituição aí na equipe do Caxias, Antônio Eustáquio. Secretaria de Esportes da Zeliforma, substituição na equipe do Caxias. Sai o número 9, Sandinho. Entra o número 18, Bruno Mota. Beleza, segunda alteração feita aí pelo técnico Lucas Isodon, entrando, portanto, Bruno Mota no lugar do Sandinho, número 9. Segunda alteração feita pelo Caxias. Olha ele, chutou pra fora! Primeiro lance do Bruno Mota, quase, quase o segundo gol do Caxias, um chute perigoso, hein? Fortaleza, um também para o Caxias. Fernando Romário. Jogador de empate da equipe do Fortaleza. E a marcação do Everton, que levou a bola para a linha de lado, arremesso para o Fortaleza. Vamos virando 37 deste segundo tempo aqui em São Bernardo. Dois jogadores do Alcorçol, Edinho, que vem, saiu dos dois marcadores. Alemão, tá aí o rebote, o chute vai lá. Sensacional Laertes, o goleiro é muito primeiro. Rebote volta para o Sidney. Fortaleza em busca do gol da virada. Aí pegava o Sidney, fora do lance ali. Volta o jogo. Posto bola para a equipe do Fortaleza. Abertura pelo lado direito com Laertes. 16 do Fortaleza, para cima dele a marcação do Hoffman. Olha o Romário, já saiu. Cruzamento sai, corta Everton. A bola vai sair do lado. E esse foi esse, Antônio Eustáquio, quase, quase a virada do Fortaleza. Não, saiu mais, de fato saiu mais um cartão amarelo aqui. Foi pro Diego Rocha. Essa meia dúvida da equipe do Caxias. Para a equipe do Fortaleza, Alemão. O Charles. A frente para o Romário. Habilidoso Romário. Para Charles. Baixa a marcação do Caxias com a bola para o Rio de Lava. Diego Índio. Mais um jogador caído. Ali pertinho do banco de reservas. Colocaram apenas a pois é, agora também já estamos aí com quase 40 desse segundo tempo, o cansaço vai batendo,
1-1 para a equipe do Fortaleza, 1 para o Caxias, o gol do Fortaleza marcado de pênalti pelo Romário, aos 31 minutos da segunda etapa. Fortaleza lá pelo lado esquerdo. Lado arremesso, tiro de meta da equipe do Caxias. Jurandir Martins já quase 41 desse segundo tempo. Final foi um bom jogo. E aí confirmando a alteração, saindo o Romário. Né? Confirmando a alteração, saindo o Sidney. Secretaria de Esportes da Zero Forma. Substituição do Fortaleza. Sai o número 11, Romário. Entra o número 20, Everton. Jurandir Martins, 41. Conhecido, senhor. As duas equipes tentaram aí, mesmo que errando em muitos lances, chegar à vitória, mas já perdeu mole, ganhava de 1-0 o gol de pênalti. E agora vai ter que sustentar esse resultado, porque está com 10 jogadores em campo. Marcelo Pastel foi expulso. E o Fortaleza vai querer aproveitar também essa vantagem numérica para chegar no gol do Caxias. Então o jogo vai ficar dramático nesse final, né? Porque realmente agora tem que a gente, o Caxias vai tentar só garantir esse empate. Então isso pode ser uma vitória. A equipe do Caxias, Bruno Mota, número 18. Bruno Freitas, usa a inversão lá para o outro lado com o Diogo Rocha. Diogo Rocha, puxa! Tentou o domínio, Diogo Rocha, um cansaço, pegou e a bola saiu pela frente. Ele pensou que estava assistindo o desfile da festa da Uva, da Caxias. Esqueceu da bola. Esqueceu da bola, saiu. 42, segundo tempo de jogo, 1-1, Fortaleza e Caxias. Próxima rodada, então, na quarta-feira, Bernardo Caxias, Fortaleza e JB Ligueira. Olha, Edinho, fez o cruzamento para o Everton, uma puxeta. Agora, parece que a chuva está voltando. Exatamente, olha a nuvem que está se avizinhando do Caeté. Salve esse tempo que der e pede em seu pé. Vem a equipe do Fortaleza, vai saber que a chave é essa terra tabulada, mas o Bruno Caxias. Ainda bem que o jogo está acabando, hein, Tom? Temporal. Vem alemão, vem a equipe do Fortaleza. E aqui para Edinho. Domínio 10 do Fortaleza, Edinho. Foi desarmado. Foi desarmado pela zaga. Saindo para o Bruno Mota. Estênio. Pela frente o Everton, antes da Edinho. O Everton. Olha o Everton se complicando aí. Agora mais um jogador aqui com o Diego Rocha. O Rocha faz o lançamento aqui. Para o campo de ataque. Agora para o Ramon Reis. Ele chegou bem ali o Douglas. Alemão no meio de campo da equipe do Fortaleza. É alemão. Do lado, olha o chute de longe do Laertes. Pode cair com o Laertes novamente. Aí, por ali não conseguiu. O domínio jogador do Fortaleza lançou o treinamento. Lá da mesa para a equipe do Caxias. Secretaria de Esportes da Zero Forma. Substituição é Caxias. Sai o número 11, Ramon Reis. Entra o número 17, João Paulo. A última operação da equipe do Caxias saindo, entrando João Paulo, é isso mesmo? A última operação entrando João Paulo na equipe do Rio Grande do Sul. A gente sai bem, fazendo marcas da equipe do Fortaleza. Eu quero aproveitar a oportunidade do seguinte, esperamos que para quarta-feira alguma providência seja tomada ou pela administração pública, ou pela polícia militar, ou para a diretoria de São Bernardo. Nós temos somente uma entrada para os torcedores aqui no estádio do Baetão. É lamentável, muitos torcedores foram embora,
mas que está uma fila interminável. E segundo o presidente Luiz Fernando Teixeira, o problema não é da equipe dele, foi a polícia. Não seja a polícia quem for, tem que ter uma outra entrada, porque se tiver um tumulto aqui no estádio, meu, pelo amor de Deus, só uma saída, isso é realmente uma coisa lamentável. Aproveitando aqui, Jurandir, melhor do jogo para você hoje, como na vez da Caxias? O Léo, camisão de volante do time do Caxias, jogador que foi sereno, tranquilo, soube atuar, dentro da sua categoria, se impondo. Eu quero gravar mais um. Para você, melhor jogador de Fortaleza, da Caxias. Aqui com o voto do Tonhão. Aliás, um grande abraço para você, Tonhão. Um grande abraço e nos vemos na próxima transmissão do STI. Ela chegou novamente agora para ficar, pelo jeito. Né? Grande abraço. Voto dele para quem? Edinho. Então, Antônio Sáquio voltou no Edinho, número 10 da equipe do Fortaleza. Vamos ter que desempatar. Vamos ter que desempatar isso aqui, então eu vou botar no Edinho também. O Edinho foi muito liso, jogador muito bom, muito rápido tecnicamente. Então, o voto vai para o Edinho, esse empate de hoje do Fortaleza e também para o Fortaleza. Jogador mais ofensivo, né? O jogador que merece o voto e merece ter feito de melhor da partida do Brasil. 1-1, estamos chegando no final, já finalzinho de jogo aqui em São Bernardo do Campo. E agora, assim que eu venho para valer, jogo aqui bem, hein? Instantes finais da partida aqui em São Bernardo do Campo. Salve-se quem puder, salve-se equipamento, salve anotações, narrador, salve tudo. Eu pensei que você ia falar salve Jorge. Você tá afundado. Ei, equipe do Caxias. Pensamento aqui, vem, termina aqui, na vida do Fortaleza. Dois finais de jogo em São Bernardo do Campo, 1-1, Fortaleza e Caxias. Fortaleza ainda conta alguma coisa aqui no Enzo. 3 minutos de acréscimo dado pelo quarto árbitro, Cleiton Moreira Silva. Finalizado pelo árbitro. Vem a equipe do Caxias agora pelo lado esquerdo. Escanteio, também é escanteio ainda, jogador do Caxias nesse vizinho de jogo. Eu dou oportunidade, mas chegou, é o segundo jogo. Eu acho que nós estamos tudo aqui curtindo o campo, papai. É, daí, esse seria um resultado heróico para a equipe do Caxias. Nós preparamos para a cobrança do jogador João Paulo, número 17. Colocou esse tempo João Paulo, número 17, da equipe do Caxias. Última tentativa do Caxias aqui no primeiro de maio. Moço, a bola sai para o de lado. Hélio do braço. Encerra a partida. Thiago de Oliveira Rosa termina aqui em São Bernardo no campo. Um para o Fortaleza, um também para o Caxias, Jurandir Martins. Um grande abraço até a próxima. Um abraço a você, aos nossos amigos. Espero que vocês tenham agora e até a próxima quarta-feira. Beleza, aqui estamos nos despedindo. Um grande abraço também para Telo Mendes, J. Alves e também para o Alex Ricardo. Um grande abraço, até a próxima. Cuidem-se, sejam felizes.